acho que eu vou dar load. Porque eu não perco aqueles elixir tudo, né? Posso fazer é gastar mais CP. Eu tava economizando pra quando. Ó, vou aumentar. Ó, vou deixar todos os level 3 aqui ali. Python, mas é, não tem um. Entendi. Acho que é esse aqui que é, né? Magia. Esse daqui. Cara, vamos ver se. Porque eu, na real. É o que tava fazendo a ADG fácil. É aquele bicho só que se pega. Meu, se pega já era. Não tem muito que eu possa fazer também, porque. Puxa, 400 de dano. Aumentei meu dano com todo mundo e tal, subi o nível do Lawfer. Mas. É suficiente pra matar o bicho que dá 400 de dano. Tem que matar ele muito rápido. Tem dois pontos aqui, né? Lutar com esses bichos vai me dar dano, eu não tenho elixir pra recuperar a vida. Mas vai me dar XP. O ponto é, vai me dar XP o suficiente pra eu matar o subir de nível? Provavelmente não. Então acho que os próximos bichos eu vou fugir. Estrategicamente, acho que é mais inteligente. O bicho vai buscar lá na entrada da dungeon. Teoricamente eu matei todos esses bichos. Vai, é um desvio aqui. Aí, boa, isso aí. Counterzinho a gente mata. Pessoal, novamente, bem-vindos à stream. Espero que esteja se divertindo.
tem um bicho ali. É. Aqui embaixo que tinha aqueles bichos lá. Era esse daqui, ó. Olha lá, é a mesma formação, espera isso. Mano, vamos matar esse aqui primeiro agora. Da outra vez eu priorizei a aranha. Olha lá. Mas é um por vez que ataca esse bicho. Nossa, agora sim. Não tô dando muito dano nele não, mas o meu rio tá... Tá bom, olha isso, ele dá 500, 400 pra cima em cada um dos bichos da minha party. E ainda desvia os meus golpes. Se fosse as duas cabecinhas que atacassem por turno, eu morria em um turno. Isso aí, time. Dá pra atacar. Vou matar esse aqui primeiro. Não aparece o íconezinho pro... Ah, o de trás não ataca mesmo. Entendi. Eu não posso atacar ele, ele não pode me atacar. Tem pouco HP, mas tem a defesa do cão. Ué, alguém cura... O que aí, gente? Pelo amor de Deus. ...1200 de golpe. 1200 de dano. 3 golpes de 400. Tá bom pra vocês, não? Consegui derrotar, perdi a Valkyria, mas consegui derrotar. A merda é que agora eu não sei qual desses outros bichos eu posso lutar que não vai ter... Essas cabecinhas do mal aí. Firestone, eu quero Firestone, minha filha. Eu preciso de item pra reviver. Item de rio, pelo amor de Deus. É, que ela não morre, né? Pô. Posso usar esse rio? Tem ninguém aqui que vai dar rio? Não entendo isso. Tenho mais item de cura, chat. Ou os bichos aumentam de nível, ou daqui é só pra baixo. Será que esse daqui é aqueles bichinhos também? Vamos ver. Aqueles banshee. Peixe, beleza. Peixe, enguia, aranha, beleza. O problema é os banshees. Aranha ainda é um pouquinho mais foda do que o peixe e a serpente. Mas mesmo assim... It shall be engraved upon your soul.
Ih, acho que a gente matou ele, não precisava fazer isso não. Return from whence you came. É, galera, vai recuperando. Caralho, 300. Vai recuperando a vida um do outro aí, que o bagulho tá louco. Verdade, né? Entrar nas lutas também me dá essa vantagem de ir recuperando a minha vida na luta. Além de ganhar XP pra poder subir de nível e recuperar a vida inteira. Mas não é isso, porque se a batalha tiver aqueles Banshee lá, grande abraço, a DG vai pro saco. Será que eu tenho XP o suficiente pra aumentar o level de alguém aqui? É nada, 5 mil? Vai estar todo mundo igual, mais ou menos. Eu tenho uns outros personagens, os outros chars na party que daria pra colocar, mas eles são fracos. Né? Ah, não é isso aqui que eu quero. Deixa eu continuar descendo. Isso aqui é para a vida dos meus carinhas. Qual era o seu salvo? Deixa eu salvar só. Ah, mas acho que eu posso dar rest. Posso não. Só salvo. Boss. Eita, está sofrendo. Poderia realmente que esse seja que essa seja a criatura lendária que vive nessa. Pode realmente ser que a criatura lendária que vive aqui nessa caverna seja um dragão? O dragão fala. Que é isso, dama da batalha? Você está com medo? Essa caverna já bebeu muito sangue. É hora de retornar a esse lugar para sua forma original. Não me faça rir. Essas palavras, elas não são nada mais que ameaças vazias. Pela minha palavra, dragão, você vai retornar para a sua tumba. Ah, vai sim, com life que a gente tá aí, a gente vai tomar a verdadeira sua desse dragão aqui. Bom, pelo menos o boss é só ele. O último boss tinha uns minions ainda junto com ele. 880 de dano. É esse o dano que ele dá. What the fuck? Pô, que injusto. Tá muito acima da dungeon. Ou do meu nível. Olha, aumenta a defesa dele ainda. Olha que legal. Que simpático. Nossa, isso é uma verdadeira surra. Não, se eu tivesse com a vida cheia, minha vida aqui é 3 mil. Ele mata em 4 golpes. Eu acho que a gente vai ter que fazer o famoso grind. O problema de fazer grind é que os bichos respawnarem, eu preciso sair da dungeon. Quando eu saio da dungeon, eu gasto período. Se acabarem meus períodos, eu perco o jogo. Quer dizer, eu não sei o que acontece quando você acaba o período.
Teoricamente é o Ragnarok lá e a gente perde. Mas... agora eu vou dar load, porque tem dungeon pro outro lado pra explorar. Pra gente voltar pro nosso save ali antes do boss. Em vez de ir pra sala do boss, vamos explorar as outras salas. Tem a parte de trás do mapa que a gente não foi, e tem a parte lá embaixo da esquerda. E aí, bom, não tem muito o que fazer. É isso. Tem muito o que fazer, assim. Fazer grind gasta período. Não fazer grind. Eu não consigo bater nesse bicho. Bom, vamos terminar de explorar a dungeon. Ah, aqui já é o final de tudo. Ah, pra descer lá tem que matar o boss. Tá, então vamos pra parte de trás da dungeon. A gente vai. Pra onde mesmo? Pra parte de cima da onde a gente tá. Mas aí depois eu vou ter que fazer um grind mesmo, não tem jeito não. E aí eu vou fazer offline, né? Porque, meu, ninguém merece ficar vendo grind de RPG, né? Tá um negócio chato. Don't underestimate me. Pra que mesmo se eu vier com a minha vida cheia pra aquele boss, não adianta nada. 888, 1700 de dano. Do jeito que eu tô aqui, aquele 1700 mata qualquer carinha meu. 800 de dano mata um. O maior dano que eu dava nele era 60, 70. Que dava, olhando aqui, uns nem 5% da vida dele. O combo inteiro dava 5% da vida dele. Eu vou precisar de 20 turnos pra matar ele. Ao mesmo tempo conseguir durar 20 turnos e fazer a quantidade de turnos diminuir pra matar ele. Famoso grande. Cara mais forte. Talvez aumentar esse poder de cura, se esse poder de cura chegar nos 800. 4 vezes isso. Vai dar. É pra baixo. Aqui. Tá, agora como é que é esse pedaço desse mapa? Ah, mão pra esquerda e depois a gente vai pra direita. Lápis Lazuli. Ai! Já tô com pouca vida, né?
Eita! Que merda! Isso aqui faz... aumenta MP mais 200. Virou Enemy Surge. Lista de item até perdeu a barrinha já. Tivesse salvo, poderia voltar e não perder aquele item. Mas, paciência. Não! Ó, mas quando partiza ele faz isso. Tá um pouco mais pra longe do negócio. Mas quer saber que tinha que estar longe? Todos os a Magic, Poison, Ataque, não, isso aqui. Não consigo transmutar a Poison para um pro LX. Do jeito que eu quebrei aquele livrinho. Que merda. É, já era. Nem sabia que podia levantar esses baús. Descobri hoje que podia levantar os saquinhos. Ó, tá vendo que esse bichinho tá brilhando vermelho? Ele tá brilhando vermelho. Por causa desse negócio aqui, ó. Wicked intent with flash red. Provavelmente, vamos ver como é que funciona. Ele provavelmente é um que tem aqueles bichos mais fortes lá, aqueles banshee. Então. Ai, ai! Tem que usar no final desses ataques de bolha o counter. Cara, eu acho que só o Firelance já mataria esse bicho. Os caras estão muito perto de morrer. Mas muito perto de morrer. Esse é o pessoal. Essa também. Esse também. Morri pros peixinhos. O bicho mais básico da DG. Ah,
reset. Ai, ai, chat. Eu acho que a gente vai ter que fazer o grind pra terminar a DG. Vamos ver o que, que tem no final dessa DG. Vou skipar os monstros. Vou chegar no final da DG. O que, que tem? Também já estamos chegando em 3 horas de live já. E aí? Engraçado que os bichos ficaram fortes do nada, né? Tá matando até os peixinhos. O peixinho matou. O peixinho tava morrendo em um. Era um, uma morte por turno. Bom, chat. Já vimos que esses monstros vermelhos, piscam vermelho, a gente tem que esquipar. Ó, esse aqui também tá vermelho. Aquele ali tá normal. Aqueles voadores normalmente tem banshee. Começar a subir. Tô piscando vermelho, esse também. Subir. Dance. Ela não pode aprender esses poderes. Deixa eu ver aqui. Cada raid tem 1 a 8 chance de congelar. Ou melhor, né? Que isso aqui não tem chance de dar burn, né? Ela já tem o heal, mas por que, que eu não consigo usar?
colocar ela de e bom, ela tá disponível pra... Ah, era quadrada. Ela tá disponível pra vir a cada 3 turnos, viu, dela. Meu, se eu morri pros... Se eu morri pros peixes... Aí, um já foi pro saco. Ai, ai! Morri pros peixes, pô, as aranhas, então. Pelo menos eles não têm defesa, né? Ah, aí é sacanagem. Foi nenhum first aid nesse turno? A gente tem que usar um first aid no Iron Green. Boa. Ai, que bosta. Se ela tivesse ido atacar a Valkyria, a Lenef, a gente teria conseguido matar ele. Porque com ela eu consigo contra-atacar. Pô, caralho, tá mais forte do que nunca a Yolanda, velho. Deles. Nenhum first aid. Morreu. Tem que descobrir que status faz o que, porque eu preciso aumentar na Gelanda o status que faz ela atacar mais vezes. Na verdade é um problema, porque quando a Valkyria morre, ela fica com 1 de HP, na verdade, aqui. E eu tenho que usar item pra curar ela. Que eu não tenho. Eu tenho é item que revive, que aí, tá vendo? Revive com metade da vida. Não dá pra usar nela. Firestorm, Firelance, Firelance, Firestorm. Normalize ela consegue aprender. Não ajuda nada, não dá. Segue subindo. Fez de luz no cabelo dela em pixel, muito legal, né? Eu acho a arte pixelada muito legal. Pera, aqui é a saída de tudo? Ah, uma outra saída. Sim, pelo amor de Deus, vou botar por do map. Uf! Bom, vamos salvar. Tem que fazer um grindzinho. Chat, muito obrigado a todo mundo que participou. Não esqueçam de dar um follow no canal, se vocês gostaram da live, pra ficar sabendo quando a gente entra ao vivo. Segue a gente no Twitter também, que sempre tem notificação. Se você não usa Twitter, tudo bem. Eu não gosto muito do Twitter mesmo. No YouTube também
dá uma checada aqui embaixo nos painéis, é o painel do YouTube, a gente tem várias séries lá que vão direto pro YouTube. E os capítulos passados que fizemos aqui no Twitch. E, bom, também dá uma olhada nos nossos patrocinadores aí, o Streamlabs e o Green Man Gaming. É, o Streamlabs você faz download de graça e apoia o canal e uma ONG. O Green Man Gaming você compra jogos com um preço muito legal e também ajuda o canal. Galera, stay safe, muito obrigado por não participar. It's Bug3T, Ancon Con, Shidup59, Squid Squad Gaming e Philippas Flip. Thanks for the host, my friends. Stay safe. Até a próxima live, galera. Valeu!